Alia Jacta Est, poema de Pietro Costa. Quase sempre rimos das nossas tragédias coletivas. Quase nunca choramos pelas histórias destruídas. Quase sempre exibimos máscaras de felicidade. Quase nunca arrancamos nossos toscos disfarces. Quase sempre ficamos roucos com nossos discursos altruístas. Quase nunca ficamos loucos com falas sensacionalistas. Quase sempre ficamos comportados ante a depravação de marionetes da mídia. Quase nunca ficamos enojados diante da ostentação de manchetes cínicas. Quase sempre perdemos o foco dos nossos olhares. Quase nunca ganhamos o olhar de nossas singularidades. Quase sempre ficamos absortos ao promiscuir com programas deprimentes. Quase nunca sentimos desconforto ao dirigir dramas contraproducentes. Quase sempre há uma contradição afetiva no anelo pela ilusória metade. Quase nunca há uma exposição efetiva do lado adverso da própria face. Quase sempre, dados jogados culminam em eventos impensados. Quase nunca, dados lançados levam a resultados esperados.